aí, pessoal? Aqui é a Carol e o Luiz. Tudo bem? Nós estamos aqui fazendo uma participação especial no canal Viajando com o Luiz, mas é o outro Luiz, Luiz com Z. A gente vai para Morro de São Paulo. A gente está aqui agora no aeroporto de Salvador. E o resto o Luiz vai falar aí para vocês da nossa viagem para lá. Então, pessoal, a gente vai fazer o trip report de uma viagem que o Luiz sempre quis fazer. E ele ainda não teve oportunidade, ele nunca voou para essa empresa. É a Abaeté Táxi Aéreo. Nós vamos no voo Abaeté 1406, do aeroporto de Salvador para Morro de São Paulo. A aeronave, a princípio, é um Cessna Grand Caravan, que vocês já viram em outros vídeos do canal. É a mesma aeronave operada pela Azul Connect. E vamos mostrar um pouco da viagem do aeroporto de Salvador e de Morro de São Paulo para vocês. Valeu! Essa é a área de check-in, aeroporto internacional de Salvador. Um dos hubs mais importantes do Nordeste brasileiro, atendendo todo o Brasil, assim como alguns destinos na Europa. Aqui fica o check-in da Abaeté, que é o que a gente vai fazer nesse momento. Aqui é o duty free básico. Esse tem aqui praticamente todos os aeroportos do Brasil. Estamos passando pela segurança do aeroporto já. Vamos entrar na sala de embarque do aeroporto de Salvador. Aqui a gente tem uma panorâmica do pátio. Vamos ver se tem algum avião aqui. Lá no fundo dá para ver estacionado os aviões da Sideral, que operam para o Correio, um ATR-72 da Pantanal e um Gol livrando a pista. Que a gente entra na sala de embarque do aeroporto de Salvador, que é uma sala de embarque muito grande, bem ampla, bonita. Tem um restaurante à nossa esquerda, um restaurante à nossa direita, lojas. Tem algo estilo um lounge, algo diferente, que não é tão comum a gente ver nos aeroportos, mas muito bonito. Um aeroporto bem moderno, bem bonito. Uma vez já dentro da sala de embarque, vamos tecer mais um lance de escadas, porque o embarque vai ser na remota, em algum dos gates do 1 ao 5. Os gates operados pela Abaeté Linhas Aéreas. Já estamos no ônibus da 20, que é a concessionária que administra aqui o aeroporto de Salvador. Deslocando para a remota para fazer o embarque na aeronave da Abaeté Linhas Aéreas, que vai levar a gente no voo 9406 para Morro de São Paulo. Da Gol, parada aqui no gate, é o Papa Romeu Golf X-Ray X-Ray, ele chegou há pouco tempo. Mas fora isso, o aeroporto tá bem vazio, com outro Gol lá no fundo. Chegamos à remota do aeroporto de Salvador. A realidade aqui é onde ficou o pátio de cargas. Nossa aeronave já está à frente, o César Grand Caravan da Abaeté. É o Papa Tango Oscar Golf Kilo. Vai levar a gente no voo de aproximadamente 20 minutos para o São Paulo. Boa tarde. Boa tarde.
Direita por 05 metros, 6 graus. Viu à direita por 05 metros, 6 graus. Aqui, não, não.
Chegamos em Morro de São Paulo. Esse é o desembarque aqui do aeroporto. Um aeroporto bem pequeno, bem tranquilo. Boa tarde. Boa tarde, tudo bom? E aí, Carol, como é que foi a experiência do voo? De bola, muito lindo. É uma experiência muito mais legal do que viajar num avião grande. E tava com bastante medo, como é que ficou durante o voo? Tranquilaça.